Bom dia. Não sei se estão todos bem, estão me ouvindo bem. Poderia ter um sinal que está tudo bem? Alô? Ah, ok. Nada como uma boa linguagem gestual. Bom dia, então. Com muito gosto dirijo hoje a palavra aqui de Braga, na Universidade do Minho. Muito obrigado pelo convite para este evento tão interessante e muito obrigado pela oportunidade de conversar um pouco sobre estes temas que hoje em dia são cada vez mais centrais, felizmente, na vida de qualquer docente no ensino superior. Nós estamos num período que teve, de facto, e tem, de facto, uma grande carga negativa, uma situação que nos gerou inúmeras e muito difíceis situações do ponto de vista profissional, do ponto de vista pessoal. E isso não será, de forma alguma, nunca esquecido. Mas também é bom recordar que é o momento de nos desafiarmos e compreendermos aquilo que podemos retirar para o nosso futuro em relação àquilo que pode e deve ser esta forma de ensinar e de ajudarmos os nossos estudantes a desenvolverem-se e a aprender num período que, nesta altura, à falta de melhor designação, eu usaria o termo pós-pandémico. E nesta pandemia que nós tivemos uma determinada abordagem, é um problema, e as tecnologias foram 100% essenciais, e agora estamos numa situação em que devemos questionar não a essencialidade das tecnologias, mas a forma como esses 100%, que continuam a ser 100%, são utilizados, não é? E é nessa perspectiva que eu gostaria de conversar um pouco convosco. Eu vou pedir aos colegas que estão na parte técnica que projetem o primeiro slide para tentar suportar com alguma imagem algumas ideias que gostaria de introduzir. Muito obrigado. Então, o tema que penso que ocupa muitas das nossas interrogações é mesmo o que fazer agora, não é? Como é que vamos projetar a nossa atividade docente, designadamente no ensino e na aprendizagem, em tempos da pós-pandemia? Essa pergunta que está na cabeça de todos, para alguns, vários, por esse mundo fora, é já uma pergunta urgente, é uma pergunta de emergência. Há um fenómeno novo que tem sido reportado, com alguma consistência, que é o fenómeno do aluno que deixa de. Literalmente, a turma inteira deixa de assistir à aula na universidade. Há, com certeza, outros fenómenos relacionados com a taxa de inscrição do aluno, que parece que está a cair, com a internacionalização, mas, para além destes, há professores que tradicionalmente estariam acostumados a chegar a uma aula e ter uma aula bem preenchida, não é? Alguns mais, outros menos, mas bem preenchida com os seus alunos e, de repente, entram na sala e não tem ninguém. E esta é uma fotografia tirada de um comentário num desses professores nos Estados Unidos, já em agosto, no final de agosto, que na terceira sessão em que se encontra sozinho perante as cadeiras vazias, comenta no Twitter: o que é que eu hei de fazer? Deverei estar chocado, não percebo o que é que se está a passar. E aquilo que nós devemos ter em mente é justamente a premência de nos questionarmos porque é que as coisas poderão passar-se de uma determinada maneira. Vão assistir aos slides muito em inglês. De acordo com a filosofia importante dos nossos tempos da reciclagem, eu reciclo bastante as minhas apresentações e hoje em dia cada vez menos me preocupa investir tempo em traduzir e mudá-las para determinados públicos, porque cada vez mas também a verdade é essa, acredito que o melhor das apresentações são as conversas e não tanto os slides, portanto, perdoem-me,
É assim que vamos funcionar. E, portanto, agora a pergunta então é: o que é que vamos fazer agora, não é? O que é que nós vamos fazer agora para a realidade que temos neste presente e uma realidade que vem para o futuro? E eu acho que não há outra hipótese que seja, eu acho que não há outra hipótese, e muitos daqueles que têm escrito sobre isso estão alinhados justamente, eu estou alinhado com eles, não são eles comigo. Que quando há uma grande catástrofe, não se pode fazer as coisas da mesma maneira. Isto é uma fotografia de Tóquio, em 1923, na sequência de um enorme tremor de terra, à escala máxima, na escala de Richter, que arrasou por completo a cidade. E entre aquilo que desabou, o terremoto teve lugar por volta da hora do almoço. No almoço, as pessoas aqueciam em fogueiras a sua alimentação, estavam a cozinhar. Os incêndios que teve lugar, a cidade ficou completamente destruída, não é? E a verdade é que, se a cidade fica completamente destruída, quer dizer, não me parece, não é? Porque nós, quando pensamos em Tóquio, nós pensamos numa cidade das cidades, enfim, mais desenvolvidas, mais ousadas, até de alguma forma mais resistentes a sismos do século XXI. E a verdade é que a decisão tomada de não reconstruir tudo como estava é uma decisão-chave para que Tóquio seja hoje em dia, e essa decisão tem que ser tomada também para nós, naquilo que é o nosso ensino. Nós não podemos regressar ao que tínhamos, é um dado adquirido. Como eu dizia ainda há poucos, se a tecnologia foi 100% necessária para nós podermos continuar a ensinar durante a pandemia, ela continua a ser 100% necessária. Naturalmente, para ser usada com modelos mais interessantes, com modelos mais amadurecidos da sua introdução nos processos de ensino e aprendizagem. Como está aqui escrito numa frase retirada de um relatório do World Bank, é imperativo que nós não só recuperemos da pandemia, mas que usemos esta experiência para nos prepararmos melhor para crises futuras. Porque a verdade é essa. Nós não sabemos as crises que nos esperam. E, portanto, quando nós nos estamos a defrontar já com fenómenos como este, dos auditórios vazios, isto confirma que nós não podemos regressar. Porque nós regressamos, mas os alunos não. E a pergunta que vem a seguir será também, então, porque é que os alunos não regressam? E aí começa a nossa viagem, não é? Aí começa a nossa viagem. O primeiro passo da nossa viagem é porque é que os alunos não regressam? E quando nós tentamos colocar-nos na posição dos nossos estudantes, nós podemos encontrar com certeza uma grande coleção de razões. Algumas delas já conhecidas antes da pandemia, a deficiente experiência que os alunos têm em muitas das suas aulas, o facto de haver um papel demasiado passivo nos alunos nas aulas, o facto da avaliação das aprendizagens, dos processos da avaliação não estarem alinhados muitas vezes com aquilo que são de facto objetivos autênticos para uma determinada unidade e até muitas vezes com aquilo que são as propostas de trabalho durante os anos. Ou seja, há uma coleção nova de razões, mas a verdade é que agora há outras razões que resultam do facto de os alunos perceberem muito bem que podem usar as tecnologias de forma diferente, as tecnologias digitais, que podem, com certeza, se o objetivo das aulas for apenas a passagem de conhecimento, encontrar essa passagem noutros colegas, professores de outras universidades. Provavelmente nós não somos todos geniais professores, provavelmente alguns encontrarão professores geniais na Universidade A, B ou C, na qual encontram excelentes registros de aulas gravados, e se assim não for, com certeza que muitos dos registros de aulas durante a pandemia se encontram disponíveis, alguns nos próprios sites oficiais das universidades, alguns, com certeza, em alguns computadores de alguns alunos que tiveram cuidado de gravar e guardar isso para o futuro e neste momento estão a partilhar com os demais. Então, não chega a dizer que a pandemia foi algo muito drástico, que afetou muita gente. É preciso continuar a dizer que a pandemia e aquilo que dela resulta mudou muita gente e mudou também os estudantes, não é? Eu não falei ainda que nos mudou a nós, mas com certeza que nos mudou a nós e na vossa universidade, como em todas as outras, há seguramente colegas que, com aquilo que conseguiram aprender
de utilização de vários recursos, neste caso digitais da pandemia, como gerir o trabalho assíncrono que é proposto aos alunos, como gerir as atividades síncronas que são propostas aos alunos, ficam extremamente desagradados com a ideia de não poderem continuar a utilizá-las porque as universidades aqui e ali decidiram regressar àquilo que existia. E, portanto, nesta primeira parte da minha intervenção, eu quero destacar uma coisa muito importante, é que se entre fevereiro e março de 2020 até aos dias de hoje houve grandes, grandes fases, e eu gosto muito deste desenho de um blog chamado Phil on EdTech, gosto muito deste desenho, em que numa primeira fase há uma transição muito rápida para o ensino e aprendizagem remoto de emergência. Que depois, talvez, passado aquelas primeiras fases, que em cada país isto teve o seu calendário, mas o ritmo eu diria que foi aproximadamente este, se fez algumas correções e se foi adicionando alguns elementos que era necessário. Foi-se adicionando mais capacidade em termos de largura de banda, foi-se adicionando maior apoio aos alunos para adquirirem apoio informático, computadores, redes, etc. Depois, numa terceira fase, quando a pandemia parece que começou a dar alguns sinais de enfraquecimento, continuou-se a trabalhar essencialmente online, mas começou a haver alguns regressos aos campi. Passámos depois para a reintegração, quem começou a perguntar: e agora o que é que fazemos com isto? Depois os alunos continuam a estar infectados, uns estão online, outros estão on-site, como é que isto vai ser? E estamos agora numa fase nova que o Phil designa como o novo normal emergente. E nesta fase as interrogações surgem porquê? Porque o que nos interessa fundamentalmente é atentar-nos neste lado esquerdo, é que aquilo que foi a adoção de ferramentas, de instrumentos, de possibilidades de trabalhar online, houve uma adoção brutal e houve, de facto, ao longo de todo este período, uma aprendizagem que as pessoas assimilaram um conjunto de procedimentos que percebem que têm um conjunto de vantagens. Em alguns grupos, extremamente vantajoso, grupos, nós fizemos um estudo aqui na Universidade do Minho para os nossos estudantes com necessidades especiais e concluímos que grande parte destes estudantes se sentia muito bem a estar em casa, seja os que tinham dificuldades de mobilidade, seja aqueles que tinham dificuldades de várias natureza, por exemplo, de escuta, seja aqueles que tinham dificuldades, por exemplo, em termos de algumas situações mentais, perfis do espectro do autismo. Muitos estudantes preferiram continuar 100% online do que pensar numa ideia de voltar ao campus. Mas a verdade é que muitos dos outros preferem fazer algumas coisas online. E, portanto, é justamente na forma como vamos trabalhar estas competências assimiladas durante a pandemia, relacionadas com o estar a aprender, não num espaço físico, mas de alguma forma combinado com o espaço online, que vamos encontrar as nossas respostas. E o próprio Phil salienta, a partir de 2022, que não se sabe muito bem o que é que vai acontecer. Se vamos ter as instituições, e provavelmente isto variará de instituição para instituição, umas que terão dito: bem, vamos maximizar aquilo que é a aprendizagem e as formas de trabalhar online, e outras que dizem: não, não, vamos é talvez então tentar limitar isto ao máximo, porque temos os objetivos de ter os estudantes mais no campus. E este é que é o segredo, então. O segredo é saber que não vamos por onde estávamos, e como dizia o nosso poeta José Régio: não sei por onde vou. Não sei para onde vou, sei que não vou por aí, mas eu vou destacar aqui o não sei para onde vou, e é aqui que começa então a segunda parte desta conversa. E esta segunda parte desta conversa então é para onde vamos, não é? O que é que vamos usar? O que é que vamos aproveitar daquilo que ficou? Com que princípios, com que base é que vamos continuar a trabalhar? E introduzo então nesta segunda parte a ideia da importância da investigação, da pesquisa, não é? Eu espero que o meu português esteja a ser compreensível por todos. Eu sei que nós temos a mesma língua, mas nem sempre entendemos tudo o que com que falamos uns e os outros. Mas então, neste caso, eu traduzirei a investigação portuguesa por pesquisa, não é? Que é o termo que vocês usam. E, portanto, qualquer atividade na academia, diria eu que estaremos todos de acordo, deve ser alinhada com os melhores princípios e os melhores resultados que vêm da pesquisa, não é? E, portanto, para nós desenharmos as novas abordagens que pretendemos
implementar os nossos novos projetos de modelos de ensino de aprendizagem, precisamos de pesquisa. Agora, há aqui um problema, é que não há pesquisa disponível sobre como ensinar na pós-pandemia. Há, com certeza, elementos enormes, muito importantes, pré-pandémicos. Há um enorme e importante e relevante conjunto de literatura sobre o ensino à distância. Aquilo que são os princípios, como desenhar, como estruturar, como trabalhar o ensino à distância, designadamente o componente assíncrono e a interligação entre o componente assíncrono e o síncrono no ensino à distância. Essa é uma literatura que não podemos descurar, mas a verdade é que não há uma literatura sobre modelos desta época, porque eles estão agora a aparecer agora. Então, eu diria que o melhor que podemos fazer será tirar partido daquilo que são princípios elementares que sabemos que funcionam nos processos de ensino de aprendizagem. Sejam eles processos de aprendizagem baseados em modelos presenciais, sejam eles processos de aprendizagem baseados em modelos online. E é um pouco por aí que eu vou rapidamente passar, até porque estando nós numa conferência focada na aprendizagem ativa, eu antecipo que não tenha muita dificuldade em convencer a audiência da importância destes princípios. Mas vamos então à literatura. Eu parto sempre de uma meta-análise de 2014, quando começa a falar em evidências, em que fala na relação entre a presença de algum grau de aprendizagem ativa em atividades de ensino de aprendizagem e o desempenho dos alunos. E esta meta-análise, publicada numa revista de enorme impact factor, o Proceedings of the National Academy of Sciences, portanto, os Proceedings da Academia de Ciências Norte-Americana dos Estados Unidos, revendo 225 estudos, são milhares de alunos que estão aqui implicados, perdoem-me não ter presente o número exato. Fundamentalmente, na figura 1, chega à conclusão que há uma diminuição na taxa de insucesso, eu vou repetir, diminuição na taxa de insucesso, quando o artigo relata a introdução de metodologias ativas. Portanto, esta barra que está aqui, esta linha que está aqui apicotado, está-nos aqui a dar uma percentagem de média de mudança na diminuição da taxa de insucesso de cerca de superior a 10%. Esta figura do lado direito, a figura B, compara as percentagens de insucesso entre a laranja, artigos que descreviam atividades de ensino nas mais variadas ciências, como vão ver, em que a base de metodologias e modelos de ensino eram as exposições tradicionais, a laranja, e a azul, comparado também aquilo que é essas taxas de insucesso em experiências de ensino-aprendizagem no quais as metodologias ativas eram utilizadas. E como vêem, a taxa de insucesso, a azul, está mais puxada para o lado esquerdo do que a laranja, ou seja, as metodologias ativas trabalham melhor o sucesso dos alunos. Isto tem, obviamente, que depois que ser explicado, e aquilo que parece ser verdade, e eu peço desculpa que este slide está desformatado, mas eu também descrevê-lo muito rapidamente, aquilo que parece ser verdade, o artigo também, neste caso publicado na revista Science, se não estou em erro, em 2021, se não estou em erro, em abril de 2021, em que procura, através de neuroimagiologia, documentar as regiões do cérebro que estão ativas quando determinados conteúdos são apresentados, solicitando algum envolvimento dos estudantes, versus quando não são. E aquilo que fundamentalmente esta figura nos mostra é que há aqui seis regiões do cérebro que estão a ser estimuladas, há uma diferenciação de estimulação das metodologias de aprendizagem ativas e, curiosamente, essas zonas de estimulação estão relacionadas com procedimentos relacionados com a retenção do conhecimento e com a utilização do conhecimento. Portanto, aqui há alguma imagem que nos dá uma dimensão mais biológica do impacto das metodologias ativas. Andando um pouco no sentido de algo que a pandemia nos revelou ser tão importante, que é nós criarmos instituições de ensino superior com barreiras zero para pessoas diferentes. Barreiras zero para pessoas que tenham alguns problemas de ensino especiais,
Barreiras zero para pessoas que venham de classes desfavorecidas, ou seja, as pessoas poderem mostrar o seu valor. Isto hoje é traduzido mais no termo equidade do que no termo mais antigo, que é o termo da igualdade. Portanto, não dizendo, portanto, que nós devemos ensinar igual para todos, mas nós devemos ensinar para que todos tenham as mesmas oportunidades de aprender, o que é algo completamente distinto. E a verdade é que, mais uma vez, o Proceedings of the National Academy of Sciences, em 2020, procurou alguma verificação até que ponto as metodologias de aprendizagem ativas levariam a uma diminuição naquilo que é o intervalo de desempenho entre estudantes tradicionalmente, digamos, mainstream, portanto, que não caem neste tipo de perfis, versus aqueles que são estudantes que muitas vezes eles chamam os underrepresented e os underachieving students, portanto, os estudantes com algumas dificuldades. E a verdade é que concluí mais uma vez neste trabalho que a presença de metodologias ativas diminui aquilo que é o gap de desempenho entre estes dois grupos, entre estes dois grupos de alunos, portanto, que as metodologias ativas trazem-nos maior garantias de conseguirmos ter as tais barreiras zero. E penso que a última peça de evidência que eu trago, algo completamente diferente, um livro, e esse livro chama-se Relationship Rich Education e descreve um estudo feito nos Estados Unidos pelos colegas Peter Felton e Leo Lambert, em que procuram responder à seguinte pergunta. Nos Estados Unidos há um instrumento que é utilizado regular e sistematicamente anualmente, que é um inquérito anual de envolvimento dos alunos, o Survey of Student Engagement. E estes colegas repararam que havia instituições que, de uma forma muito consolidada, ao longo dos anos, estavam sempre no topo desta lista. Ou seja, não estamos a falar em impact factors, não estamos a falar em Ivy Leagues e em super universidades que têm todo um conjunto de condições que outras não têm. Estamos a falar num variado tipo de instituições que, tradicionalmente, quando os alunos são convidados a responder a este inquérito, que supostamente nos dá um indicador do seu envolvimento nos processos em que estão sujeitos de aprendizagem nas suas instituições, estas instituições estão sempre no topo dessa lista. E eles escolhem 16 instituições, escolhem instituições que tenham características diversas, incluem nelas, curiosamente, uma instituição que é uma instituição 100% online, é uma instituição tradicionalmente que funciona apenas como ensino à distância, e vão entrevistar as pessoas com responsabilidade pelos processos, vão entrevistar os estudantes, vão entrevistar staff, vão entrevistar um conjunto de intérpretes, fazem cerca de 300, fazem, aliás, exatamente 385 entrevistas, extraem a informação dessas entrevistas e procuram quais são os elementos que, de alguma forma, são comuns naquilo que é o discurso de todos estes intervenientes em todas estas entrevistas. E aquilo que concluem que é que a única forma de falarem algo comum é a maneira como estas instituições têm em consideração a primazia das relações humanas. Seja instituições de grandes universidades, sejam pequenos colleges, sejam a tal instituição online. Nas suas práticas, nas suas políticas, nos seus investimentos, estão previstas circunstâncias que criam, nutrem, favorecem o relacionamento entre as pessoas. E reparem como isto faz sentido, não é? Como a pandemia nos parece ter separado e nos levou a situações de maiores dificuldades, mas a verdade é que na pandemia nós usamos as tecnologias não com o objetivo primário de aproximar pessoas. Nós usámos na pandemia as tecnologias com que objetivo de tentarmos manter o sistema que tínhamos em funcionamento no espaço online. E, portanto, isto faz todo sentido se pensarmos um pouco. E, portanto, a ideia de que nós devemos trabalhar esta ideia do Relationship Rich Education cruza muito bem com todas as evidências do Active Learning. Porque para haver Active Learning tem que haver interação. Ou seja, é o oposto da exposição, em que o professor nem sequer tem que saber os nomes dos alunos, nem saber quais são as caras dos alunos que estão na aula. Pode ser meu aluno? Ah, pode ser, mas pode não ser. Não há problema nenhum, desde que eu dê a minha aula bem, desde que eu tenha uns bons slides, as coisas funcionarão. E, portanto, eu diria que estas quatro peças que eu vos deixei de evidência dizem-nos claramente o quê?
que o ensino pós-pandémico vai continuar a ser ativo. O ensino pós-pandémico, para ser mais equitable, para haver mais equidade nesses processos, vamos ter que continuar a ser ativos. Para diminuirmos o gap de performance, vamos continuar a ter que ser ativos. Não é perguntar, será que vai ter que ser? Não, vai ter que ser. Eu diria que estamos a aproximar-nos de uma situação em que devemos questionar a ética de não o fazermos, que é algo que talvez venha a acontecer no futuro próximo. E como vocês sabem, há vários tipos de abordagens ativas que podemos utilizar. Há abordagens que são mais simples do lado esquerdo, há abordagens que são mais sofisticadas do lado direito deste contínuo, desta relação. Algumas atividades que dependem de interações muito curtas, há atividades que são muito focadas em equipas muito estruturadas, em que o trabalho é fundamentalmente colocado a estas equipas. Desde, portanto, o paper do minuto, o brainstorming, do lado das menores interações, momentos estruturados de interação entre pares na sala de aula, por exemplo, com o peer instruction, modelos em que as equipas interagem em contexto de sala de aula, embora não tenham que ser equipas altamente produtivas, altamente trabalhadas, o team-based learning. Isto são apenas exemplos, há dezenas de outras possibilidades. E depois, aquilo que é muito caro dos meus colegas que estão aí, o professor Rui Lima e a Diana Mesquita, as abordagens de projeto, as abordagens de problemas. E, portanto, é neste contínuo que, com certeza, vamos continuar a trabalhar, embora naturalmente com algumas adaptações. Adaptações? Que adaptações? Eu vou trazer-vos aqui dois ou três exemplos. Porque a verdade é que estamos num momento em que podemos ser criativos com os nossos alunos. Estamos num momento em que nós podemos usar aquilo que pode ser algumas ideias que temos, sabendo nós as condições e os recursos que temos, para fazer as coisas de maneira diferente. Vou-vos dar aqui um exemplo de um colega nos Estados Unidos que reinventou as suas horas de atendimento. Então, fundamentalmente, decidiu que haveria, neste caso, por forma a poder haver aqui uma relação diferente com os seus alunos, três tipos de sessões de atendimento. Portanto, transformou o conceito de horário de atendimento num conceito com objetivos separados e distintos. E publicou para os seus alunos. Ora bem, o que é melhor em relação aos meus tipos, à minha tipologia? Se quiseres ajuda com os materiais, falares da tua vida, da escola e do teu futuro, se tiveres questões muito mesmo que são só tuas, vem ter ao meu gabinete às segundas-feiras. Se tiveres algo de mais de socializar, queres conhecer um bocadinho os teus colegas, o professor, então vamos encontrar no café, na cafetaria lá da universidade, às quartas-feiras e vamos conversar um bocadinho num ambiente mais informal. Se a ideia for trabalhar mais afincadamente em problemas, em estudo, em tarefas de casa ou outras, então, uma maneira presencial ou de uma maneira remota, reparem aqui nesta subtil, mas importante distinção, presencial ou remota, às sextas-feiras estamos cá para isso. Ou seja, há aqui dois espaços presenciais e aqui há então um novo uso da tecnologia. Não é? Não deixa de, não, as office hours não regressaram apenas ao presencial. Há aqui a ideia que podemos trabalhar alguns temas à distância. Isto são exemplos que eu estou a trazer, não necessariamente com evidências, mas exemplos que são numa perspectiva de fomentar alguma inspiração, alguma discussão. Peter Felton, o mesmo autor daquele estudo, o que é que ele diz que faz, que fez e que continua a fazer nas suas aulas durante a pandemia? E ele diz que é muito importante que o professor se traga a ele próprio para a sala de aula, o que faz sentido numa perspectiva de estabelecer algum tipo de relacionamento diferente com os seus alunos. Então, ele diz que quando começa cada semestre, traz sempre uma fotografia da família dele. E ele explica, ele nesta fotografia, este sou este, mais pequeno, o meu pai era mecânico, a minha mãe já não estou certo, trabalhava numa fábrica, já não estou certo qual é a profissão que tinha, tinha alguns irmãos, fui o primeiro da minha família que tive a oportunidade de ir para a faculdade, etc, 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 falando um pouco deles. Segundo, o que ele diz é que esta simples apresentação dele próprio, de algo dele próprio naquilo que é o arranque do ano letivo, traz consigo nos momentos seguintes, que são os alunos que lhe mandam fotografias da família, que também se apresentam. Há um elemento relacional novo que aparece e, portanto, é aqui uma sugestão. Por último, um trabalho de uma professora de biologia celular, em que, ciente de que na sua aula tem alunos de etnias de natureza distinta, o que é que ela transforma. Tradicionalmente teria uma tarefa no início do ano que era o desenho do neurónio e, enfim, e algumas perguntas relacionadas com o mesmo. O que é que ela começou a fazer? Começou a pensar na ideia. Então, e se eu pedisse às pessoas
que compusessem esse neurónio a partir de materiais que são relevantes para si, para a sua vida. E ela traz esta fotografia, mostra esta fotografia, que é uma aluna, acho eu, de ascendência de uma tribo índia, em que decidiu fazer um neurónio com materiais que são, portanto, têm algum grau da sua cultura. E a tarefa que a professora pede aos alunos é desenhem o neurónio e expliquem-me algo dos materiais que utilizaram. Portanto, é uma tarefa que, apesar de ser uma tarefa de avaliação, tem um componente, de facto, mais científico, mas também tem algo mais que ela consegue trazer. E com isso, é, segundo conta esta colega, que eu não retivo novo, não tenho pena, mas, enfim, é uma colega norte-americana também. Ela diz que com isto consegue, de facto, trazer uma interação e um relacionamento diferente com os alunos. E aqui eu fazia, 30 minutos depois, a minha primeira pausa. Eu não quero falar, como foi sugerido, durante 50 minutos. Gostaria agora de pedir aos colegas que parassem esta apresentação. Depois teremos mais uma segunda parte da sessão com mais alguns slides. Eu não sei se os colegas estão atentos e poderão fazer isso. E para podermos eventualmente ouvir-vos um pouco, o que é que vocês acham de tudo isto? Se nós sabemos que, e espero que estejam de acordo comigo, senão também podemos discordar, naturalmente, que é sempre algo muito interessante. Que não podemos regressar, então como é que isto tudo vai ser na vossa instituição? Eu gostava de vos ouvir agora, não sei se é possível. Alguém está. Você nos ouve? Ah, agora estou a ouvir. Agora estou ouvindo. Podem tirar a apresentação para eu ver as pessoas. Essa coisa que eu não gosto nestas coisas pois, ok, muito bem. Também estou assim muito distante, mas não sei se gostariam, se alguém gostaria então de intervir. Senhor nos ouve bem? Muito bem. Muito bem ou muito baixo? Bem. É ótimo. Eu gostaria de convidar quem quisesse fazer algum comentário que viesse aqui à frente, porque aí fica mais fácil de o professor vê-los e ouvi-los usando o microfone. Aí eu peço também que vocês se apresentem, né, digam seu nome, por favor, antes de fazer essa intervenção. Bom dia. Bom dia. Professor, me chamo Vitor, sou professor aqui na Unifei. Parabéns pela sua apresentação até então. Foi bem esclarecedora. Professor, certa vez eu ouvi uma frase que fala que o momento, mais que uma era de mudanças, estamos em um momento de mudança de era. E essa mudança de era envolve toda uma mudança de gerações. E com essa mudança de gerações, muitos já vêm com alguns pré-conceitos estabelecidos, com algumas afirmações já concebidas. E o que eu ouço muito nessa nova geração, por meio de conversas com alguns colegas, é a ideia da metodologia ativa é trazer mais trabalho para a gente como aluno. Ela não funciona? Ou a ideia das metodologias ativas é uma forma do professor trabalhar menos, né? Eu vejo que em congressos, em eventos, isso é muito trabalhado entre os docentes, por meio de pesquisa. Aqui o senhor relata várias experiências e vários casos. Porém, qual a sua estratégia, qual a sua sugestão de sairmos dessa bolha que envolve o nosso grupo de pesquisa, envolve os docentes e atingirmos, de fato, o nosso público-alvo, que são os alunos? Ficou claro? Ficou claro até quando você falava qual a sua estratégia. Depois não ouvi mais nada. Eu clarifiquei para confirmar o problema das gerações, o problema de haver aqui algumas expectativas que parece que são distintas, não é?
a partir do momento em que fez, em que colocou a questão e chegou a palavra estratégia, e eu não ouvi mais nada. A ideia parou por aí mesmo. Era tentar entender em estratégias de como furar essa nossa bolha. Ok. Que discute sobre metodologias ativas, sobre pesquisas entre os nossos pares, mas isso não atinge de fato o nosso público-alvo, okay, que são os discentes. Muito obrigado pela questão. Eu, no final da segunda parte, iria justamente elencar uma ou duas sugestões, mas eu vou antecipar, e então é bom que assim são menos slides para vocês estarem sentados a assistir. Há aqui duas sugestões muito claras que eu posso deixar. Essas sugestões não são novas com a pandemia, são ideias que estão timidamente a ser aplicadas no ensino superior, em algumas instituições com muita força, e que trazem grandes vantagens. A primeira ideia, que claramente é uma ideia muito forte, é a ideia da transformação do papel do aluno naquilo que é a projeção, o desenvolvimento, a conceptualização dos processos de ensino de aprendizagem. O movimento que é muitas vezes designado Students as Partners, os estudantes como parceiros. Existem instituições que adotam este sistema, já muito poucas, que adotam este sistema de raiz, e, portanto, a ideia é as instituições estarem muito para além de ter alunos nos seus órgãos, alunos nos seus aspectos mais formais, mas sim pensarem em estratégias, pensarem em novos canais de organização e comunicação para que os alunos possam, de facto, participar na resposta a essa dificuldade que todos temos. É que, de facto, os alunos e nós não pensamos da mesma maneira, não só, mas também pela questão intergeracional, não é? Que colocou e muito bem colocado. Então, estas instituições são capazes de criar grupos de trabalho mistos. Por exemplo, nós aqui na Universidade do Minho começámos com este processo em 2019, muito, muito devagar, mas com resultados muito interessantes. Por exemplo, nós, vou citar dois exemplos. Há um momento muito importante na chegada dos alunos à sua universidade nova, e é um momento também muito difícil, que é o momento da chegada a uma instituição que funciona com princípios distintos, às vezes, as instituições pré-universitárias, funciona solicitando métodos de estudo distintos, investimentos distintos, autonomia distinta. E, além disso, os alunos, quando chegam, são muitos deles convidados a reorganizar a sua rede social. A rede familiar, às vezes, fica para trás, fica numa outra localidade, mas também a rede dos amigos e o tempo que se passa com esses amigos. E, portanto, eles têm que fazer novos amigos. Então, nós conversámos em 2019 como é que nós poderíamos criar um grupo de trabalho para preparar a chegada dos novos alunos. E a verdade é que em 2022 esse grupo de trabalho continua a funcionar e mostrou-se absolutamente crítico para nós podermos receber um bocadinho melhor os alunos durante a pandemia e agora também. De ano para ano fazemos coisas novas no acolhimento. E porquê é que as fazemos? Porque conversamos com os alunos sobre elas. O que é que vamos fazer? E não, olha, nós vamos fazer isto. No final vamos-te perguntar, gostaste? Recomendavas a um colega? Numa escala de 1 a 10, quantos pontos dás? A filosofia deixa de ser esta e passa a ser dos alunos como co-construtores. Isso é uma ideia. A outra ideia, que tem a ver com as comunidades de professores. Nos interstícios das universidades, existem pontos de conexão e de encontro para professores que estão isolados nos seus departamentos, a tentar, de facto, criativamente e com muita qualidade, desenvolver novas abordagens e abordagens que fazem sentido para todos. E a ideia das Communities of Practice, que, mais uma vez, algumas instituições já têm em curso já há muitos anos, que é, para além daquilo que são os mecanismos e os grupos formais, criar iniciativas intersticiais, interdepartamentais, focadas em temas interessantes, e os temas podem ser os mais variados. Nós aqui na Universidade do Minho, as comunidades que temos a maior atividade, uma é sobre
Como levar tecnologias digitais para a sala de aula, é o tema da comunidade, e a outra foca-se mais em como implementar metodologias baseadas em equipas em contexto de sala de aula, designadamente o team-based learning. Estas comunidades têm colegas de várias escolas que, se não fossem a sua existência, estavam sozinhos a tentar lutar contra a maré dentro dos seus cursos, dentro dos seus departamentos. E, portanto, eu diria que são duas sugestões que eu deixaria de uma forma muito, muito veemente, porque também existem bons resultados já conhecidos do seu funcionamento. Faz sentido? Faz muito sentido. E impressionante como que o ponto de vista diferente faz tomar a ação de forma diferente. Enquanto o senhor fala, né, da ideia de comunidade de prática, trabalhar com a ideia da participação periférica legítima, como a própria Jean Levy traz isso, pensando nessa associação e interação entre docentes, algumas universidades trabalham com a ideia dos professores em seus gabinetes individuais, isolados e totalmente fora de contexto entre eles. É isso mesmo. Não poderia ser dito de outra forma. Mas a ideia de que... Eu até posso pedir aos colegas que ponham agora este slide. A ideia... Estou recebendo uma pergunta no chat, já vou responder. Podem pôr o slide que eu agora selecionei, que estava mais para a frente, mas acho que vem tudo a calhar. Reparem, a Times Higher Education, em determinada altura, é recente este artigo, 6 de janeiro de 2021, está claramente a passar esta ideia, não é? A ideia do isolamento como uma barreira a nós próprios nos desenvolvermos, a desenvolvermos os nossos ambientes de trabalho, docentes e outros, é uma ideia que temos que abandonar. Nós temos que pensar e redesenhar os nossos processos, redesenhar as nossas formas de valorização, as nossas formas de gestão, para assumir de uma maneira muito clara que, se nós propagamos a ideia de que o mundo funciona melhor, o mundo empresarial, o mundo da sociedade civil, funciona melhor com equipas, nós temos que trabalhar em equipa, não é? Nós temos que trabalhar em equipa. E dizia a Times Higher Education que a pandemia mostrou que o ensino deve ser um desporto de equipa. E a verdade é que mostrou. Estas comunidades que eu falei aqui na Universidade do Minho, que em 2019 foram criadas, passaram a pandemia toda e ainda existem. E foram comunidades de crescimento, e foram comunidades que contribuíram para que as formas de ensinar naquelas circunstâncias fossem melhores. Produziram guias, ajudaram os colegas da universidade toda produzindo guias, produzindo sessões de formação. E a verdade é que isto foi feito por um grupo de docentes, não foi feito com uma formalização da reitoria, da escola, não. As coisas acontecem por si próprias, portanto, isso é muito importante. E agora, estava aqui procurando a pergunta da Renata, que eu não encontro. Esta tecnologia não é familiar para mim, mas havia aqui a Renata fazendo uma pergunta e eu não encontro, por escrito, eu não encontro. Vamos fazer aqui a pergunta da Renata, professor? Vamos lá, por favor. O senhor considera que uma das mudanças causadas pela pandemia foi mais adesão dos docentes ao desenvolvimento das metodologias ativas? A minha resposta a essa pergunta é: não vejo relação entre as duas coisas. Vejo relação entre as duas coisas nas instituições que canalizaram, de alguma forma, recursos, canalizaram, de alguma forma, processos para valorizar, perante todos, aqueles docentes que realmente estavam utilizando, que de facto estavam já a trabalhar ativamente, principalmente com tecnologias. Ou seja, se nós tivéssemos todos, durante a pandemia, tido o esclarecimento de muito cedo colocarmos estratégias no terreno para os docentes que usam estas metodologias conversassem com outros e, portanto, trocassem de uma maneira muito informal experiências, as vantagens, as soluções, os desafios, muito facilmente os outros ficam convencidos das vantagens das metodologias ativas. Muito facilmente. Agora,
essa relação, eu diria que só poderia ter existido se houvesse uma reorientação institucional nesse sentido. Porque muitas vezes os docentes que utilizam metodologias ativas fazem-no por sua vontade, no seu espaço, e eu diria que em muitos casos na pandemia assim continuou. Não sei se respondi. Alice, você pode vir aqui, por favor? A Renata disse que sim, professor. Muito bem. Nós temos mais um. Então, eu penso que nós temos, nós temos mais 5 minutos, até porque eu tenho... Eu penso que nós temos mais 5 minutos, porque eu tenho uma sessão. Diga. Tudo bem, professor. A gente vai fazer a última pergunta, então. E aí, depois dessa pergunta, o senhor pode finalizar a sua apresentação? Podemos combinar assim? Vamos a ela, porque realmente o tempo está fugindo. Bom dia, professor. Obrigado pela palestra, pelo compartilhamento do conhecimento. Eu sou a Alice, eu trabalho aqui na Unifei Itagüí. Eu gostaria de saber, enquanto pró-reitor da UMINO, como a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis tem reorganizado a gestão e a própria estrutura da universidade para mobilizar e fortalecer essa relação aluno-aluno, professor-professor, nesses tempos pós-pandemia. Obrigada. Muito obrigado pela pergunta. Esta Pró-Reitoria tem trabalhado de uma maneira muito direcionada em dois vetores imediatos. E assim foi e assim continua a ser. Eu procuro criar circunstâncias no que esteja dentro do meu alcance, muitas vezes sem criar nenhuma formalização extra, quer os docentes que estão, de facto, desenvolvendo trabalhos que merecem, de facto, esse apoio, porque estão alinhados com a missão de ensino da universidade e com as metodologias que ela está, e, portanto, como é que isso é feito? Nós aglutinamos naquilo que é o nosso Centro de Inovação e Desenvolvimento do Ensino de Aprendizagem, uma massa crítica de docentes de diferentes disciplinas, de diferentes unidades da universidade. E, em primeira mão, eu procuro apoiar muito esse grupo, dando-lhes confiança, dando-lhes algum apoio para iniciativas que comigo organizamos. Esse apoio pode ser em termos de staff de apoio. Não havendo alguém alocado especificamente a este grupo, há apoio que é dado a este grupo. E, com isso, procurar que estas pessoas encontrem num espaço, um terceiro novo espaço na universidade. Não é ensino, não é pesquisa, é um espaço de desenvolvimento profissional do ensino da universidade. O objetivo a médio prazo, eu diria para 1-2 anos, é criar uma estrutura formal que depois seja criada já com esta aprendizagem e com o envolvimento destas pessoas que já estão no terreno. E, portanto, isso, uma das linhas que eu penso sempre é como é que eu crio mecanismos sem beliscar formalmente estruturas, porque elas existem e nós devemos privilegiar e tentar que elas trabalhem no melhor sentido, mas ajudar a universidade nesse sentido. O outro mecanismo é como é que eu posso ter cada vez mais a presença dos estudantes naquilo que são os processos dos assuntos estudantis e da inovação pedagógica. E, portanto, isso é mais fácil para mim. Eu tenho uma interação desde o início muito, muito presente com a Associação dos Estudantes da Universidade, estou muito disponível para trabalhar com representantes de alunos, estou muito disponível sempre para apoiar iniciativas e depois tento chamá-los para eles próprios poderem desenvolver um pouco uma perspectiva diferente, mas mais crítica daquilo que pode ser o ensino da universidade. Porque a verdade é que os nossos estudantes não têm muitas vezes a noção de como é que um bom ensino pode ser. Têm apenas a noção do bom ensino que tiveram, que nem sempre atinge tudo aquilo que o bom ensino pode atingir. E, portanto, eu diria muito, muito sucintamente, mecanismos informais, apoiar as pessoas que estão a fazer, criar fóruns alternativos nos interstícios da estrutura formal, para as pessoas poderem trabalhar em conjunto e apoiar
aqui e ali com outro tipo de apoio. Por exemplo, criámos um prémio de um concurso anual de projetos de inovação na docência e isso foi apoiado com algum dinheiro. Mas em Portugal, penso como no Brasil, o dinheiro para esta área não é muito e, portanto, estou muito condicionado por aí. Mas acho que é fazendo este caminho que nós vamos conseguir chegar mais longe à parte formal e à parte financeira. Obrigada, professor. Você nos ouve? Ouço. Eu penso que estamos a chegar ao final, não é? Exato. Fique à vontade. Não, eu vou só deixar uma mensagem final, que é... Podem pôr este último slide, por favor? Eu acho que existe aqui um espaço novo. E este espaço novo são as comunidades no mundo plurilingual. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que nós falamos uma língua, quer dizer que essa língua tem um lugar no mundo, não é apenas o inglês tem, mas a nossa também tem, e que se faz sentido que os alunos e os docentes criem, de alguma forma, novas articulações intra cada instituição, dentro de cada instituição, a ideia é que talvez essa mesma ideia faça sentido em interinstituições. E aí citar um exemplo na área da bioquímica, que é a minha área, em que nós estamos tentando desenvolver uma comunidade transatlântica do ensino da bioquímica e biologia molecular, chamada Tantomar, e essa comunidade está em funcionamento, estamos a tentar, começamos a trabalhar em novembro, neste momento estaremos umas 12 pessoas implicadas, há trabalhos que estão em curso que estão a implicar muito mais pessoas do que estas 12, e nós estamos a tentar, no espaço que nos resta e dentro da nossa motivação, consolidar esta ideia que podemos fazer algo no ensino de bioquímica, naturalmente neste caso em português, no mundo, e que isso é valioso para todos, para nós e também para os outros. E portanto deixar esta mensagem de vontade de ligar, porque o mar está aí, mas acho que a língua é mais forte que o mar. E portanto muito obrigado por esta oportunidade. Professor Manuel, nós agradecemos a sua disponibilidade, o seu interesse em participar conosco dessa discussão que não se finda, né? Ela continua, permanece. Muito obrigada. Acredito que todos aqui também agradecem ao senhor por compartilhar conosco o seu aprendizado, sua investigação, os frutos dela e os questionamentos também, né? Que continuarão aí instigando as pesquisas por aqui e por aí. Um grande abraço, um bom dia para o senhor. Um bom dia, boa sessão e muito obrigado. E um abraço.